Goiânia, capital do sertanejo. Amado Batista, Zezé de Camargo, Luciano, Leandro Leonardo, Jorge Mateus, enfim, são muitos. Ficaríamos aqui o dia inteiro falando dos cantores, dos artistas, do estilo musical preferido no Brasil. Mas, a cada dia que passa, elas também vêm ganhando destaque, vêm ganhando espaço no meio musical sertanejo. Marília Mendonça fez história e deixou saudades. Pra ter o corpo quente, eu congelei meu coração. Pra esconder a tristeza, maquiagem, a prova d'água. Hoje você me vê assim e troca de calçada. Nesse mesmo estilo, tem as irmãs Maiara e Maraíza. Sabe o que você tem? Tem sorte que você beija bem. Só me deixa aí. E quem nunca cantou um dos sucessos na voz de Nayara Azevedo? Não sei se tô na cara dela ou bato em você, mas eu não vim atrapalhar essa noite de prazer. E pra chutar pra garotão que lhe satisfaz, toma aqui uns 50 reais. E essa presença das mulheres cada vez mais na música sertaneja não começou agora, não. Eu tô ao lado de uma estrela, de uma rainha da música sertaneja, que começou lá atrás, há 37 anos, numa época em que esse meio era muito mais ainda com presença masculina. Olha só quem está aqui ao meu lado, a grande rainha, Roberta Miranda. Roberta, tudo bem? Nossa. Prazer conversar com você aqui. Marcelo, que prazer, prazer todo meu. Você falou uma verdade, 37 anos atrás... Eu não tenho inenarrável falar, principalmente da mulher no mundo sertanejo, né? Do preconceito, entendeu? Se hoje as meninas reclamam, imagina isso antes. Há quase 4 décadas, né? Não, mas tudo bem, a gente ultrapassou. E foram muitas dificuldades muita, no início? Muita, mas é muita, muita. Tinha muito preconceito. Demais, e não era um preconceito velado. Ele era explicitado, entendeu? Ele era ali pau a pau com você. E eu tive que mostrar através do talento que eu vim para ficar. E mesmo assim ainda enfrentando algumas pessoas com muito preconceito, entendeu? Que não queriam que eu avançasse, principalmente aqui no mundo sertanejo. Você é uma das precursoras, né, da mulher hoje no meio sertanejo. E hoje a presença de muitas delas fazendo muito sucesso. O seu sentimento, né, de ver a presença feminina cada vez mais no meio sertanejo? Meu sentimento é de total orgulho, né? Eu sei que é uma palavra que, por exemplo, minha mãe não gostava muito de usar essa coisa de orgulho, mas é orgulho no bom sentido. Porque eu não fui um artista, nem um ser humano que dizia, ai, que bom ter a mulher no mundo sertanejo. Eu ia para o rádio e falava, cadê a mulher para o mundo sertanejo? Revistas, imprensa, entendeu? Então, sempre lutei muito para que a mulher estivesse aonde hoje ela está. O que acontece é que eu levei 25 anos sozinha, sem ter ninguém ali para me ajudar, digamos assim, porque não deixa de ser algo muito para você, né? Estar tá ali reinando de uma forma só, sem um colega para você dividir isso. Que legal, e é claro que eu não posso perder a oportunidade de ouvir um pouquinho, nem que seja a capela, ouvir essa voz maravilhosa de Roberta Miranda, pode ser? Pode ser. Vá Vamos com lá. Deus. O amor está aqui, vá com Deus. Tente sorrir por mim, amor meu. Se o destino tá traçado pra vivermos lado a lado, vá com Deus. Que fica mais ou menos um sentimento, tipo, até hoje, né? Porque sentimento, ele é atemporal, né? De você ficar, de repente, implorando a paixão ou a pessoa, né, para você. Se a pessoa não quer, ela pode ir embora, porque se for um destino,
se ele tiver traçado mesmo, é uma questão de tempo, ele volta para você e será abençoado esse amor. Oh, coisa boa, é um dos clássicos, né, da nossa, não só música sertaneja, mas da música popular brasileira. É, mas essa música aí foram milhões e milhões que o disco vendeu por causa de Vai Com Deus. Maravilha. Agora, a sua presença aqui em Goiânia é por um motivo muito especial, mas né? Muito. É muito especial. Porque, assim, eu conheci esse menino em São Paulo e ele estava ali tocando num bar. Eu chamei ele, falei, vem cá, vamos cantar aqui juntos, Majestade Sabiá. E naquele tempo, nós acho que um ano e meio por aí, quando ele começou a cantar, eu falei, e tá na rede social isso. Eu falei, meu Deus, é um talento. E eu tenho o prazer de, digamos assim, ser a madrinha do Hugo Witt, que nós fizemos, galera, mas que clipe que nós fizemos. E ele tá chegando aqui, ó. Ele é lindo. Hugo Witt, um talento. Lindo, lindo, lindo. Alô, Hugo, tudo bem? Prazer estar aqui, junto com a Record aqui. E ela tava me contando aqui agora que é de poucas participações. Muito, quer dizer, você pode se sentir um privilegiado. Com certeza, ela sabe disso, né? Todo mundo também aqui que me conhece sabe o quanto eu amo a música, a história, né? O roteiro, a poesia, e Majestade Sabiá faz parte da minha vida. Então, quando eu conheci a Roberta, foi assim, desesperador de emoções, porque ela sabe o quanto eu admiro a poesia dela, a música, e foi uma honra poder gravar com ela. Imagino que você já ouve as músicas de Roberto Miranda desde criança. Sim. Cresceu ouvindo. Se duvidar, e com essa influência... não tinha nem nascido. Se duvidar, estava ainda ali, ó, sendo projetado. Com quantos anos, Hugo? Ah, faz 34 mês que eu tenho 37 de carreira. É verdade. Majestade Sabiá, eu acho que com o Hugo, a gente está completando 107 regravações. Que ela isso? Já foi gravada em inglês, já foi gravada em espanhol. Está sendo gravada agora por um artista francês, mas eu nunca ouvi uma releitura como o Hugo fez. O Hugo fez essa música estilo pop, soul, imagine um James Brown, imagine um Tim Maia. Ele foi muito louco nessa ideia dele. Eu me apaixonei. O clipe oficial vai ser lançado daqui a 2 meses, 3 meses, quem sabe? Mas... Menos? Máximo 2 meses. Maravilha, melhor ainda. Melhor ainda. E aí, mas tem como a gente ouvir pelo menos um trechinho? Claro. A capela aqui? Vamos lá? Vamos lá. Meus pensamentos tomam forma e eu viajo. Vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Vai lá, Roberta. Vai você. Tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, a sinfonia de pardais. Cantando para a majestade, o sabiá, a majestade, o sabiá. Vou dar um spoilerzinho aqui, por isso que eu falei para ele, vai você, olha aqui, galera. Galera, Opa. galera, quer ver? Em minha volta, sinfonia de pardais. Cantando para a majestade sabiá. A majestade sabiá. Olha só que spoiler, hein? Que legal, adorei. O ritmo tá diferente, né, do que a gente está acostumado a ouvir, esse clássico. O que eu perguntei para ele, eu disse, meu filho, você quer o quê? Você quer uma carreira, algo rápido para fazer fortuna em 5 anos, em 2 anos, ou você quer a arte? Não, eu quero a arte. E a arte está aí, vocês logo vão... A gente está fazendo um trabalho, né, digamos assim, devagarzinho e tudo, então, de construção. Então, eu peço que todo mundo acompanhe, né, minhas redes, se eu puder colocar aqui. Claro.
Hugo Vitti Oficial. E lá a gente está apresentando. Vou lançar agora também minha terceira música, solo, cara a cara, né? Com Milton Guedes, que está chegando, inclusive, hoje. A gente grava o clipe essa semana cara a cara. Nossa. E está muito lindo. Gente, acompanhem lá que vocês vão gostar. Que participações você tem tido, hein? Tá bom, hein? Maravilha. Acabou. Hugo, obrigado, viu? Foi um prazer. Roberta, meu amor. Prazer. Eu sou seu fã e foi um prazer te conhecer de perto, assim, e bater esse papo, poder te entrevistar. Eu amo vocês, obrigada, obrigada. Goiás, Goiânia, meus fãs, nossos fãs, amo vocês. Maravilha. Vamos encerrar então com mais um trechinho de Majestade do Sabiá? Tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta a sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Obrigado, gente.